E aí, gurizada, beleza? Tamo aqui pra mais um vídeo e é o seguinte, pessoal. Como todo mundo aqui já sabe, o Homem-Aranha deixou recentemente o universo cinematográfico da Marvel, já que a Sony e a Disney não chegaram em um novo acordo para que o personagem ficasse na Marvel. Embora muitos fãs tenham ficado preocupados com o futuro do Homem-Aranha nos cinemas, a Sony e o Tom Holland, que é o ator que dá vida ao Homem-Aranha, já disseram que a franquia vai continuar e ficará ainda melhor. Sério, olha só a responsabilidade que a Sony tá colocando na própria costa. Ó, Sony, se prometeu, vai ter que cumprir, viu? E já que a Sony tá falando aí pra todo mundo que o Homem-Aranha delas vai ser melhor até mesmo que o Homem-Aranha que a gente conheceu no universo da Marvel, hoje eu resolvi trazer pra vocês 10 coisas que todo fã quer ver dentro do universo compartilhado de filmes da Sony. Então se preparem, nerds, vão logo sentando o dedo no like, se inscrevendo no canal, ativando também o sininho das notificações pra sempre ficar ligado quando sair vídeo novo. E se já fez tudo isso, agora bora pro vídeo! Depois da gente ver no filme Homem-Aranha Longe de Casa que a identidade do Homem-Aranha foi exposta para o mundo todo, com certeza a Sony vai se aproveitar dessa deixa e se basear nesses acontecimentos para os tramas futuros do personagem. Isso significa que agora muitos vilões já aparecerão na vida de Peter tentando matá-lo, assim como as pessoas que ele ama. Mas é claro que isso também cria a oportunidade perfeita para a introdução de Kraven, o caçador. Nos quadrinhos, Kraven é um dos maiores inimigos do Homem-Aranha e protagonista de uma das histórias mais icônicas do personagem. Nessa história icônica, ele enterra o Homem-Aranha vivo após dopá-lo com uma alta quantidade de tranquilizantes. Sério, nossa, imagina o Homem-Aranha sendo enterrado vivo pelo Kraven, seria um negócio épico de se ver nos cinemas. Mesmo com o acordo da Sony e a Disney consolidado, a Sony continuou trabalhando em projetos paralelos em cima de personagens da Marvel, só que é claro que possuem direitos de adaptação com eles. E um baita exemplo disso seria, é claro, o anti-herói Venom. Com o Venom, o estúdio iniciou seu próprio universo compartilhado de filmes de super-heróis, que promete expandir ainda mais com a franquia do Homem-Aranha. Antes da treta entre a Sony e a Disney, não existia nenhum indício de que o Venom e os filmes do Cabeça de Teia se conectariam. Mas isso agora é possível, e mais do que possível, isso é necessário. Afinal, a gente sabe muito bem da forte ligação que os dois personagens têm nos quadrinhos. O romance com a Gata Negra. Acredite se quiser, mas o nerdão Peter Parker já teve vários e vários romances nos quadrinhos. E isso, é claro, vai possibilitar os roteiristas a trabalharem muito bem esse aspecto. Atualmente no cinema, Peter Parker está apaixonado pela MJ, mas nada indica que esse relacionamento vai durar muito tempo. Com isso, existe a chance da gente ver outros personagens que são muito importantes na vida de Peter Parker, outros amores muito importantes. Que seria o caso da Gwen Stacy e quem sabe até mesmo a Gata Negra, que foi um grande contatinho do Homem-Aranha nos quadrinhos. Até hoje a gente nunca viu a relação entre o Homem-Aranha e a Gata Negra sendo explorada nos cinemas. Ou seja, gurizada, existe muita, mas muita chance mesmo da gente ver finalmente isso acontecendo. Quem deve estar louca também pra colocar suas mãos em cima de Peter Parker seria ninguém mais ninguém menos do que a Samurai de Prata, uma famosa mercenária nos quadrinhos que já teve vários conflitos com o Homem-Aranha. Anteriormente a Sony anunciou que estava trabalhando em um filme da Samurai de Prata e da Gata Negra, mas parece que o projeto meio que foi engavetado, saca? Só que agora que a identidade secreta de Peter Parker foi exposta para o mundo todo, seria a ocasião perfeita para apresentar a Samurai de Prata, que foi contratada para acabar de uma vez por todas com o super-herói. Sem dúvida alguma, agora que a Sony tem o poder de ter o Homem-Aranha nas suas mãos, ela pode muito bem fazer uma história desse tipo. Peter Parker atuando fora de Nova York. Por mais que Nova York seja o lado do nosso querido Cabeça de Teia e uma marca registrada do Homem-Aranha, seria interessante a gente ver o herói atuando em uma escala global. E agora que seus filmes não contarão mais com a presença dos Vingadores, o mundo precisa ver que o Homem-Aranha é uma importância maior. Tudo bem que nos dois filmes anteriores do Homem-Aranha, a gente vê ele atuando em Washington e até mesmo na Europa. Só que mesmo assim, a gente tem que admitir que ele ainda era muito inexperiente e assim mesmo ele estava atuando sob sigilo. Por isso, eu acredito muito que agora é a hora dele mostrar todo o seu verdadeiro potencial e até mesmo, quem sabe, liderar uma equipe. De acordo com a Disney, que permitiu a aparição do Homem-Aranha dentro do UCM, a Sony planejava fazer uma adaptação baseada no Sexteto Sinistro, um grupo de super-heróis que tem como objetivo liquidar de uma vez por todas o Cabeça de Teia. Tudo bem que essa ideia já deve ter caído no esquecimento, só que agora que o Homem-Aranha voltou pra Sony, possivelmente eles vão querer retornar com os planos antigos. Nos filmes estrelados pelo Tom Holland, a gente viu personagens como o Mistério, Abutre e o Escorpião, que são membros clássicos do Sexteto Sinistro sendo apresentados, e com isso não seria assim tão difícil criar uma equipe no cinema. Miles Morales se tornou um dos personagens mais importantes nos quadrinhos nos últimos anos, e a sua força foi comprovada ainda mais com o lançamento da animação Homem-Aranha no Aranha-Verso, que inclusive ganhou um Oscar. Conhecido como Homem-Aranha do Universo Ultimate, Miles Morales acabou se tornando o queridinho dos fãs e um dos principais indicados a substituir o Peter Parker. Sim, a gente sabe muito bem que o Tom Holland um dia vai se aposentar do papel de Homem-Aranha, e a franquia certamente deve continuar. E ela vai continuar, é claro, sendo encaminhada com Miles Morales. Sério, imagina só que época
épico seria ver essa substituição, mas não só essa substituição, mas também um crossover entre os dois. Como eu tava falando pra vocês, esse crossover do Miles Morales com Peter Parker só poderia acontecer graças ao Aranha-Verso. A animação Homem-Aranha no Aranha-Verso mostrou que é possível trabalhar com diversos Homens-Aranhas ao mesmo tempo e fazer com que cada um deles tenha carisma e importância para a trama. Muita gente estava esperando que esse conceito de multiverso e até mesmo o próprio Aranha-Verso fosse apresentado para a gente em Homem-Aranha Longe de Casa, só que isso, é claro, não aconteceu. Só que é claro que a gente ainda pode ter esperança de ver isso acontecer em um live action um dia. E quem sabe até mesmo trazer de volta antigos intérpretes do herói, como por exemplo o Tobey Maguire ou quem sabe o Andrew Garfield. Mas enfim, gurizada, essas são as coisas que a gente gostaria de ver nos futuros filmes do Cabeça de Teia. Qual desses tópicos que a gente mencionou aqui do vídeo você mais gostaria de ver realmente acontecendo? Eu não sei vocês, mas eu acho que o Aranha-Verso é o meu preferido. Mas é claro que eu quero saber a opinião de vocês, então deixa aqui nos comentários. Se curtiu o vídeo, nerd, vai logo, se então deu no like, se inscrevendo no canal e também ativa esse sininho das notificações pra sempre ficar ligado quando sair vídeo novo. Segue a gente também nas nossas redes sociais, no Facebook, que é @nerdclubebrasil, e no Instagram, que é rodrigo_ncb. Lá no Facebook a gente tá sempre postando memes, postando notícias, tudo pra você ficar ligado no mundo nerd. E lá no Instagram não é diferente, a gente tá sempre postando novidades e até mesmo postando os partidores aqui do canal. Então se por acaso quiser ficar por dentro de tudo isso, segue a gente lá porque você não vai se arrepender. Muito obrigado a você, nerd, que assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!